Dale. Llegó las 27 tablas, Bursapo, las 15 remeras Lord Clothing. Y bueno, nada, nos vemos en un toque. Estoy viendo la Tech League. Así que nada, te llevo todo ese pedido. ¿Pagás justo? Dale. Sapo, tengo buenas noticias. Conseguí pasajes en avión. Uno de mis clientes me pidió 27 tablas Bursapo y nos daba pasajes en primera clase. Así que nada, andás en las valijas que salimos mañana a las 10 de la mañana. Vai pra todos os meus parceiros que estão presos no sistema penitenciário brasileiro. Aí ladrão, escuta o som, que é rap do bom. É dedicada também a meus parceiros do 509E, mandos de muita atitude, muito proceder. E aí Afro-X, e aí Dexter, porque é assim que tem que ser, certo? Lealdade, humildade e procedimento, morou? Vida bandida, sofrida, casca de ferida. Na hora do flagrante, tremenda batida. Sujou geral, foi foda meu irmão. Fala um palavrão, é só o que vem na cabeça dessa situação. Planejamos a fita há muito mais que um mês. Tinha até um mapa, não sei o que aconteceu. Um mano mais chegado, aquele dia morreu. Tudo estava certo ao chegarmos no local. Não havia sujeira, estava tudo normal. Invadamos o guarda na maior cara de pau. Invadimos a goma até então a do astral. Não fizemos barulho, fumamos até um bagulho. Tiramos a joia do cofre, batemos aquela larica. Foi quando tudo aconteceu, barulho no portão, revólver na mão, coração a mil, escureceu e ninguém viu. Tiro pra todo lado, foi quando o mano caiu, tivemos que se entregar, pode acreditar. Só sabe como é, quem esteve lá, procuro não acho emprego com filho para criar. Na base do desespero, quero declarar, se o crime compensa, compensa ou não. A gente boa, da bandida, culpa da situação. Vida bandida que me traz. Tristeza, da bandida. Tiro de mim, é mais um mano, campando na biqueira da quebrada. Na esquina, movimento, a bocada. Em 16 já assinou um B.O. Comerciante da pedra e do pó. 23 anos, no peito um crucifixo. E traficar agora é o seu novo serviço. Com o patrão já firmou um compromisso. R$800 por mês é o seu bicho. Quem ganha isso é difícil hoje em dia. Ainda mais por aqui, zona sul, periferia. A freguesia vai de vento em popa. Noia não tem dinheiro, empenhora até a roupa. Que vida louca, Deus me livre e guarde. Pois não é minha cara embarcar nessa viagem. Infelizmente, o crime não é crime. Dale, se vão me pagar os passagens, vou. Eu hago envios por acá, por zona sur, nada mais. Hasta allá não chego, e las usadas se las cusen. Bueno, 200 tablas Bursapo, 50 remeras Lord Gloating, Track Arise y Track Panther. Dale. Bueno, dale, mañana ya salgo para allá. Nos vemos. Sapo, tengo buenas noticias. Me hicieron un pedido gigante. Así que toda la plata que me prestaste para ir a Brasil te la voy a devolver. Nos vemos. Llegando, ya estoy por hacer el envío, bueno nada, ya llevé las tablas, todo, conseguí un barco que me regalaron y no sé, así que tranca, ahora llego en un toque, nos vemos. Era un botito. Tocá, empezá a tocar todo.
Ya llegamos a Bursaco.